Aqui, como convém aos mortais, tudo é divino e a pintura embriaga mais que o próprio vinho. Foi assim que Sofia descreveu o museu, em forma de poema, dando alma e corpo ao sítio onde vivem tantos patrimónios. Heranças do passado, testemunho do tempo e das tradições como as que vivi enquanto estudante na Universidade de Coimbra. Ou durante a infância, em Tomar, onde me lembro de contemplar a janela da sala do capítulo e a imponente charola do Convento de Cristo, casa dos Cavaleiros Templários. Tudo era gigante aos meus olhos. Da janela do carro, em cada viagem, intrigava-me a vida dos monges, dos mosteiros da Batalha e de Alcobaça. Mas regresso à vinha, lugar de inspiração e labor, desenhado por artistas nas encostas do Pico, nos Açores e nos socalcos do Douro. Não foi à toa que o Marquês, ali, decretou a primeira região de mercado no mundo. A história ensina que a defesa dos diferentes patrimónios deve ser um direito e um dever. De facto, a memória dignifica sempre que a invocamos, sempre que a reutilizamos.